G2 Filmes. É nós que manda, fiotes. Salve, fiotes. Beleza, então? G2 colombiano aqui. Para quem não conhece, já se inscreve no canal, já deixa o like aí. É nós que manda. Então, hoje a gente vai descer lá na Insônia, beleza? O G2 móvel tá pronto, a parte de ligação dele, mas ainda não tá 100% finalizado, porque faltam alguns adesivos e tal, que não é serviço da Insônia. E tipo, ela depende desse serviço e os adesivos não chegou. Mas enfim, chegando lá eu vou estar mostrando pra vocês o G2. A galera da Zeta vai descer pra lá também, beleza? E logo mais no próximo vídeo quero apresentar pra vocês nossa nova casa. Tá uma bagunça aqui, ó. Tô no quarto aqui, improvisado ainda, mas eu vou apresentar a casa pra vocês aí certinho, beleza? A gente tá organizando aqui, maior correria. Mas é isso aí, só tenho que agradecer. Então, vamos pro vídeo. Já deixa o like, comenta, compartilha. É nóis que manda. Tamo junto. Então é isso aí, rapaziada. Nós tá chegando já na Insônia aqui já. Pegar o G2zão. A galera tá ali já, ó. Chegar mais lá, mostro pra vocês. Deixa eu estacionar aqui. Chegou aqui, a galera já tá organizando aqui, ó. Bater Silva. Ó o golzeiro ali. Hã? E aí, Bater Silva? A loja mais, como é que é? A loja mais comentada da cidade aí. É mais charmosa, né? Não? Mais charmosa também, mas hoje só tem homem aqui, pô. Aí, galera. Aí, ó o Bibiu aí. Se inscreve no canal dele aí. Sapecar. Galera aqui de Aparecida também. Ó o brabo dele aqui. Vocês aí, bicho é enjoado, moço, ó. Hã? Golzeira feita aqui também, G2. Aí. A galera tá organizando. E é isso aí. Bora, Bater Silva. Tá terminando de fazer um acabamento aqui do porta-módulo. Aí vocês veem. Olha o brabo aí. G2 só trouxe macho. Tem um cara que tá me ligando aqui, moço. Ixi. Então é isso aí, a galera aqui. Thiagão lá, pá. O G2zão tá ali nos últimos detalhes, na finalização. Vou mostrar o jeito que ficou. Então é isso aí. Aí vocês verem. Galera ali. E aí, Bater Silva? Rapaz, ficou truvando, viu, Cadelão? Ficou doido, ficou doido. Insônia Autocar. Vinícius Cavalcante. É isso aí, rapaziada. Vocês viram aí, acompanhou como é que ficou o G2. Ele vai ficar aqui ainda mais uns 2 dias. A parte de instalação, de montagem ficou pronta. Só ficou faltando alguns detalhes que não depende da Insônia, que no caso é os adesivos. Colocar um adesivo ali ainda, ó, que tá faltando. Ali perto ali. Entendeu? Mas fora isso, tá tudo pronto. Aí eu vou deixar ele aí até terça-feira pra organizar certinho, tudo pronto, entendeu? A galera tá colocando os bancos aqui já. Olha lá. E aí, Bater Silva? Pressão, golzão, viu? Brabo. Pressão. E aqui tem mais projetos aqui ainda. A galera tá terminando esse G5 aqui no Zeta. Tem aqueles ali também. Muitos projetos. Aí. Aqui é onde tudo acontece, ó. Galera que não conhece a Insônia, cola aí pra conhecer a Insônia, pegar seu adesivo.
Vou estar deixando alguns adesivos aqui da G2, beleza? E é isso aí, olha o outro fazendo baianagem aqui. Não vai ser tá solta também, vai ser desse. Tira ela daí. É porque nós tá fazendo, né? Se ele tava medindo fazendo. Aí, dando aquela afiada agora. Bravo do pai, Hernani. Bruno chegou ali com o áudio. Del Volks. E ó o Cadelão aí também. Tem galera em peso aqui, ó. Na Insônia. Fizemos o convite. Tá lotado, olha lá. Graças a Deus. Cadê o Lucas? O Lucas pegou a BM ali e sumiu. Olha lá, e vem ela lá, ó. Você tá doido. Ele tá querendo dar uma esticada, Filipão. Olha o tamanho do pescoço desse menino. Olha o secreto aí, olha o secreto.